porcaria. Venha o arroz de lampreia, com grelo já acompanhar. Seja o almoço ou a santa, os que tinham uma ideia e é comer até faltar. É feia, comprida e grossa, eu tenho que contar. Seja do rabo ou da posta, não há mulher que não gosta de lampreia a rabiar. É feia, comprida e grossa, eu tenho que contar. Seja do rabo ou da posta, não há mulher que não gosta de lampreia a rabiar. Tenho que ter sempre aqui a minha candeia para alumiar, senão isto não dá com nada. Não sei como é que outros artistas conseguem, mas eu, se não tiver aqui a minha jarrinha de água, eu não consigo fazer nada. Atenção! Já sabem o que a casa gasta. E acabando a jarra de água, acabou a festa. Sabem como é que funciona? Hoje vou pegar em coisinhas da minha terra de Penacova. A primeira foi a lampreia, como vocês viram. Agora vou tentar cantar um temazinho do meu vizinho, que é o Fernando, que é conhecido pelo Naná. Vou tentar. Hein? Ele, da mocidade dele, cantava esta cantiga. E quem é da minha terra comprova. Aqui há truque, diz meu pai, aqui há truque. Repara bem o que eles estão a fazer. Aqui há truque, diz meu pai, aqui há truque. Estão calados, mas lá estão a mexer. Oh, não, não. Aqui há truque, diz meu pai, aqui há truque. Repara bem o que eles estão a fazer. Aqui há truque, diz meu pai, aqui há truque. Estão calados, mas lá estão a mexer. A minha irmã arranjou um namorado e o meu pai me mandou um beijo dela para ver preciando a conversa. De vez em quando dar uma espreita dela.
cheira. É teatro, que nem meu pai é teatro. Prepara bem o que eles estão a fazer. É teatro, que nem meu pai é teatro. Estão calados, mas lá estão a dizer. Parabéns. Ela no dia 6 fez anos. Ela está de parabéns. Parabéns a você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de palmas para a Branca Barraca. E também ela, já que falei na Branca Barraca,
É tudo com personagens da minha terra, de Penacova. Às vezes, essas coisas das televisões, às vezes pensam que sabem tudo e não sabem nada. Porque há coisas, há pormenores que são importantes e característicos na nossa terra que ninguém se lembra desses pequenos pormenores. E estes têm sido um deles que eu agora tenho estado aqui a mencionar. Isso que sirva um espelhinho para eles, em vez de andar a passar bancas e coisas que não têm jeito nenhum, que passem e que haviam de... Quem diz da minha terra diz todo lado. Mas pronto, pela boca morre o peixe, eu também não posso falar muito. Mas esta também é da minha terra, olha aí. Olha a rapariga como ela ficou, bem cheia, contente, com outro casou. Eu gostava dela e ela de mim, nasceu para ser de outro, não nasceu para mim. Olha a rapariga como ela ficou, bem cheia, contente, com outro casou. Eu gostava dela e ela de mim, nasceu para ser de outro, não nasceu para mim. Ricardo Santos, amigo de Leiria, o António Massas, o transmontano de raça. O que vale é que a gente não tem pressas. A gente não tem pressas. Um abraço ao Roberto Pérez, a Elizabeth de Magalhães Rodrigues, ao Rui, obrigado por esses bocadinhos. Opa, isto é... Olha, eu deixo andar. E às vezes é o melhor remédio. Às vezes é o melhor remédio. A Aurora, Poças, a Deolinda Passos, olha. A Deolinda Passos tem uma surpresa para vocês, que ela já tem o disquinho dela. Tenho que ouvir isso. O amigo Roberto Pérez, o grande tocador de concertina de Oliveira do Hospital. O Fernando Loureiro, senhor empresário e agenciador de festas da Zona Norte de Porto. Um abraço para ti, ó Fernando. Agora vamos já. Vocês querem a sanfona? Vocês querem a sanfona? O meu amigo António Velho Sousa. Não é não. Este é do Morangueira. É daquela migerela. É daquela migerela lá da borda do rio. É o Ribeirinho.
É do Ribeirinho, ó preguinho, este é do Ribeirinho. Olha, preguinho, vou-te tocar uma cana verde. Como tu aprecias. Uma cana verde, como tu aprecias. Também ao meu amigo Roger, o Roger, que deixa-me ver se eu consigo aqui ver, Roger Gonçalves, que é um miúdo que está na Bélgica, e ele ontem, muito meu rico a maneira que ele escreveu, eu recebi um convite, meu querido, espero que tu tenhas visto a minha mensagem, que isto é bom a gente às vezes corrigir-se, mas é bom. Eu quero que saibas que eu ontem fartei-me de rir com isso, sozinho, muito meu rico. Será que tinha aqui uma puta desafinada? Ora bem, um abraço aí ao Martinho, ao Pedro Patinho, Tony Barbosa, Ana Simões, Jacinto Ana Gomes Faria, boa noite, Adaúfo Braga, é para onde eu deixo um grande abraço. Olha o meu afilhado, Zé. Zé Moreno, olha. E agora vamos aqui a uma... umas cantiguinhas. Umas cantiguinhas hoje até havia... Ah! Eu não sei se está aí o preguinho. Se tiver aí o preguinho, diz ao primo Pedro Caixadinha, diz aí ao Caixadinha, que venha dar uma vista de olhos, porque o Rei do Malhanço tem que ouvir esta cantiga. Ele tem que ouvir esta cantiga à máxima urgência. Senão eu tiro no lugar. Vamos lá aí, para ser vezes a cabeça, o Rei do Malhanço é o Pedro Caixadinha. Mas ele tenha cuidado, a ver se ainda me lembro da história de, que esta cantiguinha foi feita numa... Roger, de caminho vai a doer receber um convite, ela já vai. E a história que vou contar aconteceu.
na eira lá fui malhar, e quem não malha lá não vai. O meu malho fui mostrar, foi uma herança do meu pai. Eu no meio de tanto malho, eu no meio de tanto malho, o meu malho é de valor. Ó Pedro, povo caralho! O meu malho é de valor, eu tinha que mostrar trabalho, nem a ira bota calor. E a patroa mandriona dava beijinhos no meu malho, e eu malhava-lhe a leitona como a gata no borralho, porque ela era boa zona e no trabalho sou perfeito, e por laço pra na sanfona pro malho ficar direito. Descansamos um pouquinho, descansamos um pouquinho, para respirarmos bem fundo. Para respirarmos bem fundo, a patroa diz: Ruizinho, tu és meio vagabundo, nem que te custe, Ruizinho, mete o malho bem no fundo. E lá pus o malho certinho, sem perder mais um segundo. Ô preguinho, chama-me o Caixadinha, caralho! Ó Furquilhas! Quando olhei para o lado, quando olhei para o lado, ia-se dar coisa grossa. Naquela eira jeitosa, quando vou olhar por ela, estava o malho na malhada, ao ver tão linda donzela, com a eira preparada. E para ficar ela por ela, não se deve malhar à toa, deve de engolir a morcela, ai, a prima da patroa. E malhei na eira dela, porque aquilo é coisa boa. E com a prima da patroa, e com a prima e a patroa, malhei o que havia para malhar. Malhei o que havia para malhar, por aí estar na eira boa. Mas o malho com valor, na eira mostra trabalho, a malhar bota calor, até dá gosto ver o malho. A eira ficou bem tratada, e ela com o malho na mão, e o meu coração saltava por tão boa reação. Numa resina retardada que o malho deitava para o chão, assim uma boa malhada é o melhor da nação. Porque eu hoje não malho mais nada, até outra ocasião, que sou Pedro Caixadinha, de malhar é o campeão. Mas não te tiro o teu lugar, meu ilustre cantador, que destas coisas do malhanço até tens obra e primor. Por isso, Pedro Caixadinha, não te tiro o teu valor. Yes.
que se eu não prestar para malhar, eu não entro nesta guerra, que fique quieto, ó Pedro, em terras da Inglaterra, que para eu vir a ponta do Lima, para cantar a desgarrada, tem que aguçar a forquilha, para mandar a forquilhada, porque para cantar dos reles, temos aí a manada. Portanto, temos aqui o Pedro Caixadinha, que é o representante do Forquilhas, e eu sou o empresário e motorista privado nas horas que o preguinho não possa comparecer. Portanto, não sei se tem alguma coisa a dizer, sou Caixadinha. Se tiver alguma coisa a dizer, diga, porque lá está. E a malga acabando, acaba tudo. Tenho que dar aqui, ver aqui quem é. A Dona Esperança está aqui a mandar um abraço. O Nelson Rochinha, o Tony Barbosa, o Roger, o meu amigo Daniel Alves, ele que se põe fino com alguns que lá andam a lamber a piroca, andam ali, que te admiram, mas tu depois qualquer dia é que te admiras, depois é que tu te admiras. Filha da mãe tinha razão. Mas sabes que há um ditado que faz parte dos da velha guarda. Para ser burro não custa nada, mas para ser fino vale a dobrar. Outro tanto. Ora bem, o meu amigo Nelson gosta de ouvir uma cana verde. Uma cana verde dobrada. Tá alto, caralho!
deixar. E como um bego no paleiro, atracado com as bateiras, que passavam pelo caneiro, assobiando às lavadeiras. Era a manha do barqueiro que acabava na figueira. Era a barca serrana, que nós chamamos lavadeira. Histórias de antigamente nunca mais hão de voltar. Nunca mais hão de voltar. Agora resta somente quem se lembra recordar que eu sou do lugar da ponte, do cabeço da guieira. E quando olho no horizonte, o mirante à minha beira e a senhora do Monte Alto nos guarda noite e dia. E ainda hoje reparo na Nossa Senhora da Guia, ficou com a cruz ao alto e nos guarda noite e dia. E eu acho tão ingrato ninguém lá botar a mão, fazerem de gato o sapato por quem lhe tinha devoção. Mas eu ainda tenho amigos da mocidade, amigos da mocidade e o nosso tempo da escola. E o nosso tempo da escola, não havia falsidade, queríamos era brincar à bola. Íamos para debaixo da ponte, fosse a chuva ou fizesse frio. E há hoje quem nos conte as lavadeiras a lavar no rio. Foi um tempo tão bonito que guardo no coração. Os velhos jogavam ao fito, nós à bola e ao peão. Senhora da boa viagem, minha padroeira, senhora da boa viagem, é festejada em agosto. É festejada em agosto, porque o filho Forquilha já chegou. Por ti tenho tanto gosto e nos guarda com coragem, que limpa as lágrimas do rosto do povo que vai passando. Nós novos fomos embora e os nossos pais chorando, vendo o filho pelo mundo fora. Por isso o meu chapéu levanto, foi Deus que assim quis. Mas nossos pais vão rezando para que o filho seja feliz. Recordo a Quinta da Ribeira, que é na minha terra, cuidado. Recordo a Quinta da Ribeira, guardo boas recordações, que era naquela romanceira, matava a fome aos comilões. E a casinha de madeira, que parecia de brincar, o brasete mesmo à beira, com a arte do engraixar. O brasete era o engraixador. Senhor Brasete Guerra. E ao passar na hortinha, e ao passar na hortinha, viemos um Chico à janela. Viemos um Chico à janela, sem a noção do que ele tinha, como sendo um sentinela. E vendo estas coisas vinha, ouvindo o sino da capela. E a tia Odete Pereirinha, sempre com o sorriso dela, porque o povo lá da ponte já sente saudades dela. Que saudade dos velhinhos e o Tipena pescador. O assobio era seu caminho, fizesse frio ou calor, por ali seguia sozinho, na mão levava a sua caninha, e o isco era certinho, uma cabeça
sardinha. Isso é povo da minha terra que já cá não está. Recordo a Maria da Lã, recordo a Maria da Lã, com a arte de tramoceira. Que quando chegava ao domingo, com seu alguidar à cabeça, sem escudo era o pedido de tramoços para a mesa. De tramoços para a mesa, e como reconhecimento. De tramoços para a mesa, e como reconhecimento do trabalho que levava, a moeda era o sustento. Benziança realizada antes de a pôr sacola dentro, um beijo à moeda dada. São memórias que eu guardo e recordo à desgarrada. Vamos falar um pouco de mim, vamos falar um pouco de mim, do meu tempo da mocidade. Quem pensa que foi a rica, eu tive pouca habilidade. Escutem esta minha história, que eu digo isto com certeza, que quando chegava à casa, tinha a prenda em cima da mesa. Ia para as terras, trabalhava, que era um dom da natureza. E das terras eu levava boa colheita à portuguesa. Ia com as cabras pastar, ia com as cabras pastar, para as baixuras do mundo. E no meio das laranjeiras enchia a pança em segredo, para não cair na ratoeira, cantava para espantar o medo. E quando caía a noite, e quando caía a noite, vinha a minha mãe chamar. Vinha a minha mãe chamar, que quem pensar que é mentira, os meus amigos podem testemunhar. E para eu não levar um açoite, o rebanho eu ia juntar. E quando chegava no cimo, era a regra principal, eu contava o gato certinho, para descansarem no corral. Aqui tendes a minha história de Ruizinho de Portugal. Meus amigos, isto é só recordar pessoas. Algumas estão, outras já não. A maior parte delas que eu aqui fui, que frisei, já cá não estão. Mas fica-nos bem recordá-las. Foram algumas das pessoas que até apanhávamos na estrada, e elas, quando a gente mijava fora do panico, eles, cuidado, e a gente hoje até dá um certo valor a isso. E a falta que eles nos fazem, a falta que eles nos fazem, e à nossa terra. Também o meu amigo Daniel Alves até fica admirado, mas tu comigo podes-te admirar à vontade, e não passa disto, amigo, tu já sabes o que a casa gasta, aqui não há grandes coisas, não passa disto, isto aqui não passa disto. Ora bem, tenho aqui o meu amigo Armindo Cruz, o Roger Gonçalves gosta que eu cante esta. E eu faço-te à vontade, amigo. Para passar uma noitada, eu
cantinho. Esta é do Manel Branco. Estavam ambas a fogueira, mandaram-me entrar para dentro. Estavam ambas a fogueira, e eu como sempre gostei e gosto da brincadeira. Preguei três beijos na velha, porque essa era a primeira. Quero de um padrecimento, como se chamasse da filha. Quero de um padrecimento, não quero que ela que diga. E que eu venho com descaramento. Olha, chama-se Joquinha, é única e é morgada. Você não lhe deia beijos, que ela é muito envergonhada. Você vai se ar conosco, ai, mas eu quero um favorzinho. Vai com a Joquinha e a Vega tirar uma caneca de vinho. Como sabe, não é longe, é perto e bom caminho. E havia lá na aldeia, era um costume antigo. E havia lá na aldeia, ela à frente com a caneca e eu atrás com a candeia. Era aquilo que ela queria quando chegámos à adega. Era aquilo que ela queria e eu apaguei a candeia. Casas escuras também vinha. Ela não parece a noia, começamos a palpar. Ela não parece a noia, quando eu a palpei o pino. Ai, já ela tinha a mão na roda. Faz coisas desesperadas, sabemos que quem espera. E faz coisas desesperadas, mas a Joquina cria o pino com as leivas bem untadas. Dizendo coisas sem jeito, desde que chegou a velhota. Dizendo coisas sem jeito, mas eu não sou aldrabão. Queria um trabalho bem feito. Desculpa, minha senhora, mas ainda não estamos fartos. Já lhe tombei a vasilha e agora aperto-lhe os ares. Pois não houve mal para Deus a velhota ficar contente. Pois não houve mal para Deus e eu peguei na minha gaita. Ficámos dançando os três. E eu peguei na minha gaita e ficámos dançando os três. Para a Bélgica, a pedido. Sabes que a malta às vezes critica e de uma certa parte tem razão. Tem razão. A gente às vezes, pela minha pessoa, eu não tinha necessidade até de estar a cantar coisas que não me pertencem. Mas lembrem-se de uma coisa, muito honestamente. Eu preferia nem cantar coisas minhas, porque até tem nexo, as coisas que eu até vou fazendo atualmente têm muito nexo. E quem disser o contrário, tem muito se lhe diga. Deve doer, mas tem que doer mesmo. Porque o que está bem feito, até o mais raivoso tem que engolir. Mas a mim o que me dá prazer, realmente a mim o que dá prazer, nem é eu fazendo as minhas coisinhas, eu faço, pronto, já que estou com a corda ao pescoço, assim dizendo. E vou levando a cruz ao calvário, porque eu não tinha necessidade, que nós, eu tenho coisas tão bonitas, que ficaram obras de outros, que é o quanto basta, da limitação que nós temos no nosso folclore, é o quanto basta, para mim, bastava pegar em coisinhas bem feitas, que resultam, para mim já me deixa satisfeito. É bem, podendo, tens necessidade de cantar isto dele, és tu, não tens... Tenho necessidade, tenho, porque aquela gente foi um espelho para mim. Por isso é que eu tenho necessidade disso e sinto-me bem ao fazer isso. Quem não, opa, logicamente, opa, não consigo agradar a todos. Não consigo, caralho, não consigo. E venho ao primeiro que me mostro.
Não é que eu não consigo, mas realmente há sempre esse pequeno pormenor que às vezes a malta me diz: pá, vai por ti que tu podes, mas vou para onde, caralho? Vou para onde? Então já cá não estavam os outros. Então não temos. Não é bonito pegarem coisas que tenham sentido. Agora a gente inventa, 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 mas nunca faz nada de jeito, nada. Porque o que está inventado está bem feito. E eu 90% pego nessas coisas. Agora, meu amigo, não posso fazer nada nem agradar a todos. Olha, e com isto até vou dar mais uma trombada. Vocês de caminho também ficam aí pendurados, que isto também ia acabando e também já não tem graça. Agora digam o que disserem. É verdade. É verdade. É verdade, senhor. É bom, não, podia ser tu. Foda-se. Pois podia. Pois podia, mas... Pois podia. Ora bem, agora o que é que eu vou cantar? Olha, vou cantar. Olha, agora vou cantar uma das minhas. Agora é que eu vou cantar uma das minhas. Agora, uma das minhas, vá. Que também tem a sua graça. Porque às vezes não é fazer por fazer. Também tem a sua graça. Agora até vou trocar de sanfona. Que é para desenjoar um bocadinho. Senão também isto fica... O gajo não trocar, também fica... Lá está. Fica maçudo. A coisa fica maçuda. E convém trocar. Thank you.
está na Suíça, que essas coisas das antenas e de rádio dos macarudos anda-te a virar aí o cérebro. Tens que ter cuidado. Tens que reduzir a potência de saída, meu amigo. Um abraço ao meu amigo Alberto Pereira, diretamente de Estados Unidos. Reparem que eu já estou a ficar aqui com a cabeleira à maneira, que eu na passagem do ano enganei-me aqui, enganei-me, cortei demais. E se não é a malta dos Sons do Minho, ninguém reparava nada. Mas eu tirei o chapéu sem querer. Por isso, meu amigo Armindo Cruz, já mete as mãos à cabeça. Diz-me aqui o Picamiolos que eu havia de ir à Bruxa. À Bruxa. Tenho que ir à Bruxa. O meu amigo Daniel Alves também está atento. Daniel, havias de ver uns diretos do Tona, a ver se tu aprendes alguma coisa com ele. Com ele vais aprender. Ora bem, ó, Picamiolos, vamos já à Bruxa. Vamos já à Bruxa. Que Deus do céu nos acuda e nos livre do diabo. Que Deus do céu nos acuda.
livre do diabo. Vocês depois admiram-se. Ora bem, um abraço, Sofia Amorim, Armindo Cruz, já toca viola. Fátima Fonseca, atenção que eu hoje quero ver se vos dou um bocadinho de tempo. O meu amigo Filipe Forquilhas, o cantador revelação, que é conhecido por Forquilhas. A Dona Júlia, que é a nossa amiga, também está bem-vinda aqui na nossa paródia hoje. O meu amigo Pica Miolos, está sempre a mandá-las. A Lili Rose e a Fernanda Cláudio. Ela canta de contente lá em casa, na cozinha, que os tachos já levantou tudo. Ora bem, eu aqui já fiz... Espera aí, o que é que eu fiz aqui? Ah, já cá estou. Já cá estou. Deixa eu ver aqui, procurar bem aqui a malta. Para que ninguém fique para trás, não? Para que ninguém fique para trás. Não é fácil. Um abraço aqui também ao meu amigo Pedro Queixadinha. Todos eles. Cláudia Alexandre. Cesário Costa. Moçambique. Paulo Jorge. O meu amigo Daniel do Quilho. João Fernandes, o Mãezinhas. Quando vós quereis comprar um apartamento, já sabem, aqui na região do distrito de Coimbra, falem ali com o João Fernandes, ali da Remax, que eu tenho uma porcentagem grande também que me chega a mim, também me interessa. E pronto, o meu amigo Carlos Simões, o meu primo, que está em Angola, eu penso que ele, não sei se ele estará cá, deixa-me a informação se estás cá ou se estás para lá. Tony Barbosa, Sidney, Júlia Cozinha, mas eu não posso estar aqui a olhar para aqui feito palerma, aqui a dar-vos aqui coisas, senão eu não faço mais nada que estar aqui a ler. Não faço mais nada senão estar aqui a ler. Depois chamam-me fala barato. Amanhã estamos na tua terra, amigo. E serão bem recebidos. Apareçam que eu também vou estar, mas eu não vou estar na televisão, vou estar lá perto, vou estar a podar videiras, vou estar à borda do rio. Portanto, as câmaras amanhã são outras para mim, é uma tesoura. Ora bem, eu vou tentar agora cantar aqui umas quadras com uma concertina. Tentar aqui. Pais descalços, nenhum sapato de lado.
Ora bem, Helena Nogueira, ela é de Marselha, essa mulher é de Marselha. É de Marselha. E Alda Moraes também vai um beijo. Um abraço ao João Tomás. David Ferruco. Felipe Rodrigues, mais conhecido por Forquilhas. Por Forquilhas. Cesário Costa, um abraço para Portunhos. Portunhos é terra da pedra. Terra da pedra. Meus amigos, eu já não tenho muito para dar. E eu vou-vos dizer porquê. Não tenho muito para dar porque a água já acabou. E eu vou-me aqui despedir com algumas quadrazinhas, ok? Um abraço ao meu primo Carlos Simões, que está em Angola a ver. Uma cana verde.
e um copinho de aguardente e um velho tocador era a alegria da gente. E vem a filha do João, e vem a filha do João com uma pichorra de vinho, e com uma pichorra de vinho, e diz logo a toda a gente: a minha febre é por ruizinho. E eu já não saí da festa, e eu já não saí da festa com respeito a ti, João. E com respeito a ti, João, mandou-me ir buscar a gaita. Estava na minha obrigação, e eu fiz sinal à filha dele só para lhe morder o rijão. Daniel, um abraço para ti, Daniel, porque
muita culpa e viva Ponte de Lima. Amanhã é a televisão, amanhã é a televisão, vai estar à minha beira, vai estar à minha beira, mas o Ruizinho não vai. Eles passaram uma rasteira, vai lá ir o senhor Tony, que é um artista de primeira. O Ruizinho não vai lá porque é uma peniqueira. Porque é uma paniqueira, mas o meu pai não deixa ir. Tenho que ir podar videiras, diz o meu pai para mim. Digo a todos que cá estão, vem trabalhar, ó Ruizinho, e que se foda a televisão, que eles não te dão dinheiro para casa trazeres o pão. Que sei que há muitos raivosos que não me querem dar razão, mas o trabalho custa a todos e a vida é mesmo assim. Por isso, ó meus senhores, é esse o meu mal ruim. Às vezes eu digo as coisas aí pela boca fora, e tenho a faca e o queijo na mão. Quem se fode é o pianacoa. Eu vou estar a podar videiras, não vou à televisão. O Ruizinho de pianacoa já chegou a uma conclusão, mas eu vou estar a ver os artistas que lá vão. Se eu fosse um artista a sério, se eu fosse um artista a sério, eu não conta do recado. Mas se eu fosse competente, eles tinham-me convidado. Mas se eu caso lá aparecer, o caldo fica entornado. Por isso fico em casa, quietinho e sorte, vós tendes de aceitar, porque eu gostava de aqui vir, mas vou ter que trabalhar. Mas amigo não empata amigo, digo a todos que cá estão, digo um abraço com carinho do fundo do coração, e que faça uma festa na mesma os que forem à televisão. Mas o senhor presidente, mas o senhor presidente, até podia ser mais fino, até podia ser mais fino, e deixe embora com o caralho, se aqui não cantar o Ruizinho. Mas já vi que ele não canta nada, e por isso não faço greve, e o caralho os da editora venderam gato por lebre. Por isso fico calado, para não perder a razão. É que o bom menino assaltarem,
na boca de um leão. Olhais bem para o pior na cova, que vos passam a rasteira. Gostava de ir bem bonito, mas tenho que podar a videira. Mas já que deixo o recado, que eu também tive outra ideia. Não vou eu à televisão, ou ao almoço ou à ceia, mas vem cá ter o queixadinha para comer uma lampreia. Agora também vos digo, e digo a todos vós, não vamos à televisão, vem a televisão ter connosco. Não se sabe o dia da manhã, porque a vida é tão bonita. Vai vir o Pedro Queixadinha, quem não sabe que acredita. Vamos comer uma lampreia e fazer a festa bonita, que ele depois vai ir para a Bretanha. Digo isto aqui de fronte, vai cantar para os imigrantes com a linda da Vila do Conde. Tem cuidado, Queixadinha, tu mereces muito bem. Vou te fazer um pedido e não te dei as rodas de. Vais levar a Diolinda, mas vais ter que a tratar bem. E faz-me aqui prometer, e tu escuta por tabela, vais levar a Diolinda, estás proibido de malhar nela. Fazes uma gaiola à mão, assim fica ela por ela. Faz um favor ao Ruizinho, faz um favor ao Ruizinho, e tu escuta-me, ó Forquilhas, meu colega de carinho, que aqui tens um bom braço direito, o teu amigo Ruizinho. Mas cuidado com o Queixadinha, pode-te enganar no caminho. Mas tu à minha beira vais ser um cantador forte, com o Ruizinho de pena cola vai defender-te até à morte. O Pedro é combadinho e já conheces muito bem, mas o Ruizinho é teu amigo e é isso que te convém. Que à beira do Ruizinho não metes medo a ninguém. Olha o Pedro a manifestar que ele gosta aqui da cantiga. Tu vais ter com o Queixadinha, mas não te metas nas intrigas, que o Pedro vai te ensinar como se malha nas cantigas. Oh Pedro do Queixadinha, oh Pedro do Queixadinha, endireita as cantigas, que és homem competente. Vou encaminhar na corrida, vê se endireitas o Forquilhas, que ele anda de beça caída. Por isso levanta a Forquilha, e só tem jeito de forquilhar, que com o Ruizinho e com o Pedro não te falta trabalhar. Ainda há pouco disse-me, ó Queixadinhas, meu ilustre português, o Forquilhas telefonou-me, porque a cantar é bom freguês. Diz que vai cantar para a Bretanha, ganhar 1000 euros de uma vez. Ai caralho, ó Forquilhas, foi o que eu lhe respondi. Tu tens sorte, ó Forquilhas, que já ganhas mais do que eu. Agora
agora resta saber e que é isso que me convém. Se for para ganharmos 1000 euros, podias-me levar tão bem. Já que não vou à televisão, ir à Bretanha me convém. Um abraço aqui vos deixo, um abraço aqui vos deixo, e que eu não quero massacrar. Que eu não quero massacrar, que a mulher daqui a nada também já deve chegar. E depois beijo-me fodido, meus senhores, para aturar. Quando ela entrar porta dentro, eu já estou habituado. Aí acaba o sossego, é como chegar o diabo. Eu não quero massacrar, eu não quero massacrar. O povo já reparou que eu vou acabar a canta, porque o vinho já acabou. Boa noite e obrigado, deixo aqui esta salvação. Se eu disse hoje alguma asneira, pois ainda me dá perdão. O povo gosta e é visto, e eu sei porque é que foi. Porque eu já vi um carneiro moço às turras matar um boi. Já não me admira nada, ai, nestas coisas da vida. E arrebito, ó forquilhas, não estejas de beiça caída, que tudo aqui para a frente vais entrar na nossa corrida. E assim um dia vais gritar: rei morto, guerra vencida. Obrigado, adeus, até o outro dia.
cante, meu ilustre companheiro. Meu ilustre companheiro, és um símbolo na nação, por esse mundo inteiro, e a ti eu dou-te valor, animando o terreiro, que seguiste mundo fora, para juntar algum dinheiro. Mas as saudades vão matando, e eu sei avaliar, mas eu prefiro estar calado, no teu ponto a sentar. Um abraço de carinho, nas terras do Penacova, liga amanhã a televisão, para veres uma terra airosa, vai ser na RTP1. Digo isto sem ter medo, assim podes analisar as paisagens em segredo. Ai, aquele lindo mirante e o nosso rio Mondego, e o penedo da Carboeira, digo por simpatia, e a Serra da Talhada e a Nossa Senhora da Guia. Que uma Serra da Talhada, porque a Serra da Talhada, conhecida pelos moinhos, tens outros na Portela e na Serra de Gabinhos. Só gostava de saber se a RTP sabe o caminho, mas eu prefiro estar calado para não vomitar no caminho, porque eles podem se agoniar que têm curvas com fartura, e também têm eucaliptos e também fracas criaturas. A Senhora de Montalto, e vivo ao Alto Conselho, que é o meu anjo da guarda. Um abraço de carinho para São Pedro de Alva, e vindo para Penacova, onde vai estar a televisão, eles que vão a Carvalho Velho para ver aquela animação, e tendes de ir provar, ai, o pastel de Lourbão. E não esqueçam da nevada, para quem gosta, sei lá, um bom. E na minha terra, e na minha terra, não fica lá no penho, vós podeis ir almoçar à criada do Cotabenho, e por lá podem me encontrar. Digo isto sem ter medo, por estar a podar videiras nas baixuras do Mondego. Mas podeis me visitarem, que eu estou a dar o corpo ao castigo. Toda a gente me conhece, nem sou pobre, nem sou rico. E se não me encontrarem, um abraço aos meus amigos. Até podem pedir aos cães, que até pelos cães estão conhecidos, e levam-vos à minha porta. Digo isto com certeza, quando chegares à minha porta, há presunto e vinho na mesa. E se quiseres trabalhar, também não falta com certeza, mas com respeito a trabalhar. Boa noite a toda a gente,